Essa é a visão que a gente tem da penteadeira, gente. Ela tem 7 gavetas, gavetas bem profundas. E aqui estou eu. Tem 7 luzes ali também. São alternadas, né? Luzes amarelinha e luz branquinha. Ali naquela mesinha eu deixo as minhas bolsas e a minha escova. E pra cá, gente, fica a penteadeira em si. Vamos começar por aqui, né, que fica mais fácil. Aqui eu sempre gosto de deixar o meu caderninho. Nesse caderno eu anoto as coisinhas que eu quero comprar, ideias de vídeo. Então eu sempre gosto de deixar de fácil acesso. Aí aqui eu deixo o meu ventiladorzinho. Um potezinho para colocar algodão, um pote de pincéis. Esse pote de pincel eu comprei na Shein. E aqui é um suportezinho de esponjinha. Nessa parte, gente, eu gosto de deixar essa minha toalhinha, que quando eu vou fazer maquiagem, eu coloco ela aqui, né? Pra não respingar maquiagem na penteadeira. Aí, desse ladinho aqui, eu deixo o meu espelhinho. Aí, eu comprei esse potezinho de acrílico na Shopee e coloquei todas as maquiagens que eu quero usar, que eu quero acabar logo com elas, porque eu estou em uma missão de acabar com todas as maquiagens que eu tenho ou deixar só uma de cada. Meu sonho de consumo nesse momento é ter apenas um de cada. É engraçado, gente, o quanto a gente muda, porque antes meu sonho era ter vários de cada e agora o meu sonho é ter um de cada. Eu coloquei aqui esse batom da Mari Maria. Esse é o Baby Nude, que tá um batomzinho tipo gloss, que ele é nessa cor roxinha, mas ele fica tipo um rosa na boca. Não curto muito ele, mas eu vou usar até o final também. Esse gloss aqui, eu sou apaixonada por ele, gente. Eu ganhei da Candice Berenice, é o meu volumão. É muito bom esse gloss, deixa os lábios assim bem bonitos, sabe? Esse lápis de boca aqui é da Make B. Máscara de cílios da Nina Secrets, que assim, foi uma decepção, porque essa máscara pra mim foi péssima, sabe? Ela não seca nunca e fica só borrando, mas eu vou usar mesmo assim. Aqui é um tônico da Candice Berenice, que eu também ganhei da marca. Um produtinho pra acne, né? Ele é pra acne, sinais, oleosidade. E ele tem ácido salicílico, ácido glicólico. É um produto muito bom. Aqui tem a vitamina C da Boticário. Essa daqui é um sérum de alta potência, né? Eu confesso que eu fiquei com dó de usar ele até o fim, porque é um corretivo que eu gosto demais. É um corretivo muito, muito bom. Eu tirei a borrachinha dele aqui pra render mais, né? E tá rendendo, sim, tá rendendo mais. E de base eu coloquei essa da Candice Berenice, a Super Matte. É uma base boa, relativamente, só que ela tem uma baixa cobertura. Pro meu rosto que tem manchas, não é tão legal. Aqui eu coloquei a bruma da Nina Secrets, nesse potinho aqui que é menor, que a bruma da Nina é enorme, né? E de hidratante eu coloquei esse da Clinique, o Clinique ID, que é um hidratante clareador. De pó solto eu coloquei esse da Playboy, que assim, foi um pó que ele era muito bom, mas acredito que mudaram a fórmula. Não estou achando ele bom. Meu pó preferido é o da Bruna Tavares, ele que eu vou recomprar sempre. Desculpei pela voz, gente, eu tava meio doente ontem, peguei até febre. Eu não sei o que eu tenho, talvez seja garganta inflamada. É um blush da Nina Secrets, gostei desse blush, é um blush que fica bem bonito, bem o meu tonzinho de queimado, sabe? Bronzer é incrível, ele tem um cheirinho de coco maravilhoso, baratinho, fica lindo na pele, super natural, sabe? Então fica de dica aí pra vocês, um bronzer, um contorno incrível, esse da RK By Kays, o Tropicoco Bronzer. De iluminador, eu coloquei esse da Mari Maria, o Stella. Ele é lindo na pele. Olha esse iluminador, gente. Eu vou assim tentar fazer com que ele fique sutil pra usá-lo durante o dia, né? Não sei se eu vou conseguir, mas tá aí de tentativa. Aqui eu coloquei um potinho com preselinhas pra prender a franja. Curvex. Curvex nem dá certo no meu olho, mas como eu falei, né? Vou usar. E aqui um espelhinho que ele tem dois lados. Esse lado de aumento e esse lado aqui é normal. E já que nós estamos aqui, vamos para essa gaveta, que essa é assim a minha gaveta preferida, sabe? Ela fica nessa parte de vidro. E aqui eu coloquei todos os produtinhos de preparação de pele.
depois da base, depois do corretivo. Aqui eu coloquei meus blushes. Esse daqui é um blush da MAC. Esse é o Petal Power, que é um blush lindo, perfeito. Ele é rosa com um fundinho dourado. Eu não achei essa cor aqui na MAC do Brasil, né? Não sei por que não tem. Esse daqui é um blush da Manu Gavassi, da Intense. Apesar de ter esse tom roxo, ele fica rosa na pele. Fica lindíssimo. Eu passo pros contornos. Esse contorno aqui é o Duo da Make B. É um contorno em bastão. Aqui ele tem essa parte mais escura pra contornar mesmo. E desse ladinho é mais claro, né? Que seria pra dar aquele contorno, aquele efeito lifting, né? Rolo Light da Benefit, que é assim o meu contorno favorito de contornos importado, né? É, ele é um contorno que fica lindo na pele, ele mais acinzentadinho, fica bem natural, sabe? Esse Rolo Light é mais clarinho. Esse ladinho aqui eu coloquei o iluminador e o meu pó favorito, né? Esse é o iluminador da Benefit. Esse é o Tickley, o mais famosinho é o Cookie, mas eu não gosto de iluminador branco, então eu comprei o Tickley mesmo, que ele é rosinha com fundinho dourado. É lindo, gente. Esse daqui é o pó da Bruna Tavares, o Skin Power, que é assim, o pó mais incrível do universo, melhor que muitos importados. Desse lado, eu coloquei todos os meus produtos de boca, né, labiais. Aqui eu tenho dois lápis de boca, um mais rosinha e um mais vermelho. Todos da Intense. Esse daqui é o Sunset da Mari Saad, que eu amo demais esse efeito aqui, gente. Babadeiro, perfeito. É, aqui eu tenho um batom vermelho. Esse é um gloss também da Intense. Ele é vermelhinho com glitter assim, mas não gosto desse gloss. O bocão favorito, com certeza, é o Lip Injection da Too Faced. Gente, esse gloss é incrível, cara. Ele deixa, sim, um efeito bocão mesmo nos lábios. Deixa os lábios rosinhas, sabe? É muito lindo. E eu ganhei também, na época, o pequenininho gloss Extreme da Too Faced, né, também. E esse é transparente. Mas um transparente meio brilhoso, sabe? É um lip oil também da Make B. É um lip oil muito, muito bom. Tenho esses dois lipzinho, glossinho da Candice Berenice e da RK By Case. Que é o meu hidratante favorito da vida, o Laneige. Gente, esse hidratante é perfeito. Ele deixa os lábios super, super hidratados. E eu tenho um produtinho que eu ganhei da Boticário também. Nada demais isso aqui. Não deixa os lábios bonitos. Nem senti tanta hidratação assim. Os batons escuros, né? Nessa parte aqui. E aqui todos os batons bege mesmo. Light Nude da Mari Maria, que é assim, um dos meus batons nude favorito. Da Bruna Tavares, que tem uma textura incrível. Daquela linha Lux Oil. Lux, né? BT Lux. E esse batom é lindo, gente. A corzinha dele é essa. É... esse tom aqui é o Dri. E ele fica esse tomzinho aqui de nude, meio rosado, sabe? Aqui eu tenho meu batom favorito. Esse batom aqui sempre, toda vez que eu tô usando ele, todo mundo pergunta que batom é esse, que cor é essa. Porque realmente é um nude lindo. Esse daqui é o Talp Cool, né? Da Make B. Ele é um nude, assim, bem bonito. Olha, aqui tá bem a cor real dele e fica lindo nos lábios. O de cima é um marronzinho lindo. E eu tenho esse batom da MAC, que é horroroso de feio, mas eu faço uma mistura e deixo esse batom aqui só no centro dos lábios. E eu tenho um vermelhão, vermelho Drácula, que eu não uso mais. Esse aqui parece com a Vandinha. Esse daqui é o vermelho mais lindo do universo. Esse é o Rubiu da MAC. Eu tenho esse batom da MAC B, que é tipo uma esponjinha, que é uma droga pra usar isso. Porque mela tudo, não dá pra fazer o contorno dos lábios. Me arrependi imensamente de ter comprado. Desculpa os cortes, mas é porque o cachorro não para de latir. E toda vez que ele late muito, eu corto, tá? Pra não ficar chato no vídeo. Eu já entendi que a sessão que eu mais gosto, é essa sessão aqui de gloss. Então, não adianta eu ficar comprando um monte de batom mate, sendo que eu não gosto mais de batom mate. E sim de gloss. Então... parei, vou usar tudo até o fim mesmo. E depois que acabar, eu recompro novamente, né? Aí aqui, nesse cantinho aqui, eu deixo os lápis de olho. Tipo, delineador,
delineador pra colar cílios, máscara de cílios. Máscara de cílios, assim, essa aqui é a minha favorita, é a Better Than Sex da Too Faced. Aqui tem lápis bege, lápis colorido, lápis de todas as formas. Tem mais delineador. Tem um apontadorzinho da Benefit, que eu comprei na época só pra completar o frete. Essas aqui são as sombras da Mari Saad. Eu comprei a Pink e a Rosé. Aqui tá essa sombra linda da MAC. Gente, essa sombra é perfeita. Ela brilha lilás, prata, rosa, sabe? Ela é dual cromo mesmo. A Red Topete. Meu inglês é péssimo, espero que vocês entendam. Tirem um print e pesquisem. Nesse ladinho aqui eu gosto de deixar coisinhas pra sobrancelha. Tem alguns produtos lá na loja, alguns produtos não. Uma sombrinha da MAC, que eu vou deixar aqui do ladinho pra vocês verem qual é, que eu uso pra sobrancelha, junto com esse produtinho da Candice Berenice. Mas eu já comprei um produtinho da Benefit, porque esse daqui acabou. Um Curvex, esse daqui é da MAC, que é incrível, deixa os cílios super curvadinhos. E eu comprei o da MAC só porque é o único que entra bem perfeitinho no meu olho, sabe? Aí, passando pra cá, eu tenho mais um iluminador, esse daqui é branquinho. Esse daqui é da Boticário. Aí aqui tem um pó, esse é o Studio Fix da MAC. É um pó que eu uso, assim, quando eu não quero usar maquiagem. Ele tem uma cobertura, assim, super boa mesmo, sabe? E ele tem uma esponjinha aqui também no cantinho. É o pó Bloat da MAC também. Ele é um pó pra oleosidade, né? Esse daqui já tá acabando. Faz tempão que eu tenho ele já. É um pó secativo mesmo pra oleosidade. Tem um outro pó, Make Be Hialurônico. Tinha necessidade de comprar esse? Não tinha, mas eu comprei, né? Na época que eu era consumista. E, assim, vou usar, né? Mas eu tô acabando com um da Vult primeiro pra poder usar esse. Essa gaveta foi. Agora vamos para essa gavetinha aqui. E eu prometo que as próximas são mais rápidas, tá? Aqui tá uma bagunça extrema, mas uma bagunça organizada. Aqui tem só produto de skincare. Aqui é um produtinho de cabelo. Aqui é um produto pra essa área aqui, é o bigode chinês. Senoa, tretinoína, que é assim, incrível pra manchas de acne. Aqui é um protetor solar, o Sunpice. Aqui tem o óleo de melaleuca da NYX, que é perfeito pra secar acne. Um tônico da Clinique, que assim, acaba eu reponho. Aqui eu tenho dois produtinhos pra aumentar a sobrancelha. E esse, gente, é uma máscara de ácido glicólico, que é assim, perfeita. Aqui eu tenho os produtinhos do meu marido, que assim, gente, não entendo nada. Nem vou falar pra vocês, porque tipo, coisa de barba e tal, isso aqui eu dei pra ele, porque eu comprei pra mim e ficou muito escuro na minha pele. É um pó da Adicos. Nessa gaveta aqui, eu deixo os meus produtos de tipo cheirinho, sabe? Aqui fica o hidratante. E assim, gente, esse aqui, tirando os perfumes, os hidratantes que tem aqui são hidratantes que eu quero acabar mesmo, sabe? Esse hidratante aqui do My Lily, que nem existe mais. Eu quero acabar com ele, mas ao mesmo tempo eu fico com dó de acabar, porque não existe mais, né? E aqui estão todos os meus perfumes. Se vocês quiserem, eu faço um tour pelos meus perfumes. Aqui não tem nem a metade do que eu tenho, porque eu tenho outro lugar que eu guardo eles. Se vocês quiserem, faço um tour por eles depois. Mas posso afirmar pra vocês que o meu perfume cheirinho favorito da vida, de todo o universo, é esse daqui, o Coco Passion. Eu acho que é assim que fala, não sei falar inglês, mas é esse daqui da Victoria's Secret. Gente, esse cheiro é incrível. Ele tem um cheirinho de coco com baunilha, sabe? Meu Deus, é perfeito, cara, perfeito. E de perfume, perfume mesmo, o meu favorito é o Lady Million Fabulous do Paco Rabanne, que eu deixo assim na caixinha, guardado igual um ouro, porque foi o único perfume importado que eu consegui gostar de verdade, sabe? Eu sou apaixonada por esse perfume. E nessa gaveta é isso. Agora vamos pra essa. Aqui eu coloquei nessa bandejinha de acrílico os meus cintos e os meus óculos, o que tem aqui embaixo. Meu marido compra na Tommy direto, né, roupa e tal, então eu sempre roubo as caixinhas pra organizar as coisas. A minha escova, gente, essa escova é maravilhosa, é da linha Marco Boni. Pensa numa escova boa, ela não quebra o cabelo, sabe? Você não sente o cabelo quebrando quando tá escovando com ela. Só não sei se dá pra escovar cabelo crespo, sabe? Onduladinho, é cacheadinho, sabe? Porque ela é bem molinha. E aqui eu tenho uma caixinha que eu guardo uma surpresa incrível. Absorventes. Só isso, gente, que eu guardo aqui pra deixar organizado. Aqui os protetores diários, absorvente normal e noturno. Aqui tem essas caixinhas que eu já deixo meio que pronta pra quando eu vou viajar. Eu só pego os envelopezinhos aqui e coloco na mala.
Mas eu nem uso isso, gente. Eu tenho mais como assim, como se fosse um auxílio, sabe? Porque eu uso mesmo é coletor. Eu tenho um limpa-pincéis dessa marca aqui, Fala Belle. Desse lado aqui, ao lado da maquiagem, eu tenho essa gavetinha aqui, que eu também vou virar pra ficar melhor pra mostrar pra vocês. Nessa gaveta eu coloquei todos os meus produtos de pele. Aqui tem tônico, esse tônico da Clinique, que eu gosto de usar quando eu vou começar a pele, né, a fazer a maquiagem. Aqui eu tenho um hidratante labial, que eu também gosto de hidratar os lábios antes de começar a maquiagem. Aí aqui eu tenho um Biang, um primer. Esse daqui tá falando que é o Glow Primer, mas não é, gente. Isso aqui é um matte, acho que colocaram na embalagem errada. Esse daqui é outro primer da Candice Berenice, que dizem que tem efeito blur e tal, mas não senti nada disso. Esse é um primer da NYX, é o Brow to Glow. Brow to Glow. É um iluminador rosinha, assim. É um hidratante da Clinique. É primer da Benefit, esse daqui é o Hydra Prime, que fica lindo com a maquiagem, né, deixa a maquiagem linda. E é bem pequenininho, gente, porque foi brinde. Aqui eu tenho outro primer da NYX, esse é o Porefile, só que eu não uso porque ele deixa minha pele mais oleosa do que já é, sabe? Esse daqui é um hidratante da Manu Gavassi, é o Serum Perfeito, né? E, gente, eu tenho as bases, essa daqui é a F10 de Bruna Tavares, que eu comprei exclusivamente para misturar com essa base aqui da Estée Lauder, que fica super escura na minha pele. É um reboco, uma camuflagem mesmo. Essa daqui é a base da Too Faced, essa daqui é a matte. Dizem que dura 24 horas na pele. Realmente, ela dura bastante na pele. Ela deixa a pele linda. Uma pena que eu comprei uma cor muito clara, né? E essa daqui é outra base da Bruna Tavares, no meu tom certinho L10. Fica um pouquinho escuro pra mim, mas dá super pra usar. E o meu corretivo favorito da vida, o Too Faced, também, gente, esse corretivo é incrível, cara. Vale cada centavo que você paga nele. Uma gotinha você cobre o rosto inteiro, sabe? Nossa, é incrível, eu amo demais. E com certeza eu vou recomprar novamente. Aqui tem a mistura dessas duas bases, dessa base aqui e dessa daqui, a da Estée Lauder e a da Too Faced, que eu coloquei nesse potinho pra quando eu vou viajar, eu uso ela, né? Tá parecendo que tá tão escuro aqui, né? Mas não tá escuro assim, não. Aqui, e gente, eu tenho outra base da Make B, essa daqui é a base duplo retinol. Eu comprei essa base exclusivamente pra fazer um trabalho pra eles, pra Boticário, né? Mas assim, não gostei, diz que tem FPS 80, né? É uma base muito glow e minha pele é super mega oleosa. Então não dá muito certo, sabe? Eu tenho que matificar muito ela. Mas em relação a cuidados com a pele, a resultados, meu Deus, minha pele ficou incrível quando eu usava essa base. Ficou, ela trouxe um glow, sabe? Um glow de pele bonita mesmo. Nossa, perfeita. Mas uma pena que ela é glow, que ela é... Tem essa proposta de ser uma base mais hidratante, né? E eu tenho uma pele muito oleosa pra usar a base, assim. Essa daqui, gente, é uma paleta Melted Gold da Make B, que, assim, parece uma barra de ouro de tão incrível que ela é. E olha os tons dessa paleta, gente. São lindas, lindas, lindas. Tem a minha velhinha de guerra, que é a paleta da Mari Saad, a 9 Shades. O potinho aqui tem as minhas esponjinhas, cotonetes. Esses ladinhos aqui, gente, é tudo cílios postiços. Então, não tem nem o que mostrar pra vocês. Esse é o meu cílios favorito, é o Gia, da Shiglen. Então, pra quem tá procurando um cílios lindo, leve, que fica super natural, indico esse. E essa, gente, é uma paleta da MAC, a Happy Hill Glow. É uma paleta de iluminador, que é lindo demais esses iluminadores. É um rosinha, um tipo clarinho e outro com um tomzinho dourado. São lindos, eu comprei numa super promoção. E aqui tem mais pincéis limpos. E nessa gaveta, gente, eu deixo os meus acessórios. Que eu devo confessar pra vocês que essa foi a gaveta, assim, mais gostei, sabe? Que eu achei que ficou linda. Então, aqui eu deixei todos os meus acessórios pra cabelo, assim, mais bonitos, sabe? Tipo essas presilhinhas aqui, que são lindas. Todas são da Shein. Esse laço, esse elástico, né, que parece um lenço. Tem esse, da Lança Perfume, que eu ganhei quando eu comprei um vestido. Também acho lindo. Aí aqui tem todos os meus... Ó, o passarinho. Aqui tem todos os meus elásticozinhos, assim, fininhos, sabe? Esse potinho aqui da coroinha, eu coloquei presilhinhas. E aqui tem esses pomponzinhos mais simples pra usar no dia a dia. Eu coloquei a anel. Esse anel lindo da Shein. E
Pulseiras. Essas pulseiras também são todas da China. E os brincos, gente, eu decidi deixar nesses saquinhos aqui, porque eu acho que fica mais fácil, né, mais guardadinho. E aqui eu coloquei essas presilhas, assim, maiores, que estão super em altas, né, mas eu uso em casa mesmo. Aqui, gente, eu coloquei as minhas tiaras, aqui de pérola é perfeita, é a minha preferida. E aqui tem um bobzinho de velcro. Nessa última gaveta aqui está o meu estoque. Sim, gente, eu tenho estoque. Apesar de ter estoque aqui também, também tem produtos de uso, né? Algodão. Deixo meus produtos de cabelo mesmo, que eu uso rotineiramente. Esse é o óleo Reflexions, Oil Reflexions, na versão tradicional. Eu tenho também a versão light, mas como ele é pequenininho, eu deixo no meu armário de produtos para viagem. Se vocês quiserem, gente, eu gravo para vocês mostrando todos os produtinhos que eu tenho. É para levar na mala, para levar em viagem mesmo. Então, se vocês quiserem esse vídeo, deixem nos comentários que eu gravo, tá bom? Tem mais um olhinho. Esse óleo eu deixo para usar no dia a dia, já que eu tenho dó de usar o da vela assim, constantemente, né? Esse daqui é um óleo da linha Match, que é muito bom, por sinal. Esses são produtos da Kerastase, que é, assim, um luxo em produto, né? Esse daqui é o Kerastase Nutritive, que deixa o cabelo incrível quando você acorda. É caríssimo, mas eu comprei em uma promoção. Aqui eu guardei na caixinha. Esse é o primeiro produto que eu guardo na caixa, porque eu jogo a caixa fora de todos. Kerastase é uma apresentação, né? Olha isso, gente. É tudo de vidro. É tudo sérumzinho, assim, sabe? Perfeito. Aqui eu deixei o meu shampoo a seco. Esse daqui é da Batiste. Não tem mais no Brasil, né? Esse shampoo a seco. Mas eu comprei num país vizinho aqui. Esses são os meus produtos de estoque. Aqui tem hidratante. Aí aqui tem mais um hidratante Glow. Esse daqui é uma loção hidratante da Intense. É super, super brilhosa, gente, essa loção aqui. E esse daqui também é mais um produtinho desses efeitos Glow. Esse é da Bendita Lola, é uma geleia corporal, que é linda também. Eu tenho um hidratante Babalu. Esse é cheirosíssimo, né, gente, esse hidratante. Um hidratante Egeo Dolce, também é bem cheiroso, mas eu acho extremamente doce esse, sabe? Uma geleia iluminadora. Hidratante aqui da linha Lily. Essa é uma bruma hidratante. É uma aguinha hidratante, sabe? Que é, assim, maravilhosa. Esse é um hidratante aveludado, tipo acetinado, da Make Be Rosé. Não gostei muito do cheirinho desse, mas vou usar, né? Tem outro hidratante da linha Elize. Que, assim, eu não vou usar até o fim, porque eu vou deixar esse pote de vidro lá na loja. Que, pra quem não sabe, eu tenho uma loja da Boticário, né? Então, eu vou deixar lá. Não vou usar até o fim, não. E vou deixar para os clientes experimentarem, sabe? Esse daqui, gente, não é estoque. É uma Biondina que eu uso no meu cabelo para clarear mesmo. Tá acabando já. Mas eu coloquei aqui porque eu não tinha onde colocar. E esse daqui ficou efetivamente estoque de skincare. Aqui eu tenho um tônico da Clinique. Um sabonete da Clinique. Tudo isso aqui tá lacrado, tá? Nunca usei. Um hidratante da Clinique. Mais um hidratante da Clinique, super lacrado, nunca usei. E esse, gente, é um ácido cólico. Um tônico também da Boticário. Esse daqui é um tônico tipo mais hidratante. E Lip Place é um balme da Candice Brenice. Esse daqui é de marula, que é a delicinha de passar na pele, nos lábios, né? Esse aqui são os toques desse produtinho aqui da Make Be, o Cica Pantenol mais Niacinamida, que é um produto que eu uso demais, que eu gosto muito, que realmente, assim, eu vejo efeito na minha pele. É um hidratante, assim, super potente. Esses toquezinhos aqui desse produto de ácido hialurônico. Um hidratante, esse daqui é um creme reparador calmante, que de calmante não tem nada. Esse aqui eu ganhei, gente, mas eu vou usar. E aqui tem um produtinho de cabelo, esse aqui é do meu marido. Um perfuminho, esse daqui é o Elize tradicional.